daquilo que faz viajar. Que Deus todo poderoso esteja em nossa companhia. Outra saída solidária que tanto já tens passado pela ajuda humanitária, a todos muito obrigado. Se queres ser um bom cristão, ouve aquilo que eu ouvi. Não queiras para teu irmão o que não queres para ti. No jardim da primavera.
já tens pouco a perder. Que nascemos a chorar e a chorar vamos morrer. Ninguém deve apontar o dedo nem aos outros sem perceber. Uns sofrem tarde, outros cedo, todos iremos sofrer. Procuramos o nosso norte quando chega a morte, não escolho verde e novo. Existe sempre uma chance sofrer uma criança vai cabo do coração. Jesus para a terra nasceu, tirou alguns desenganos. Ele por todos nós morreu, tinha apenas 33 anos. Cristo que fostes menino, tal como outro ser humano, diz porque deste este destino ao pobre do cristiano. Mas que não haja engano, a vida tem atrativo. Vamos rezar o cristiano, porque ele ainda está vivo. Tu que doentes curaste e os cegos fizeste ver, diz-me lá porque deixaste esta família sofrer. A família está a sofrer pelas dores dessa criança, mas eu sempre vi dizer, enquanto há vida há esperança. Lá nas calmas, pois
quantas vezes a fé dá coragem às nossas almas. A desgraça cava na sorte, o sol empresta luz à lua, a vida cava na morte, mas a vida continua. Quanto mais e a mente alcança, mais o coração se expande num homem já foi criança e antes de chegar a grande. Na vida faz aliança, vou seguir o teu conselho. Ora, eu já fui criança e vi como já estou velho. Só quem é um pai que é mãe sabe o valor, sabe os brilhos e sabe o valor que tem a saúde dos seus filhos. A tua quadra que brilha admiro o sentimento teu. Morreu sem a tua filha, o Cristiano não morreu. E se eu vim aqui cantar, e se vocês estão aí, viemos colaborar, é por isso que eu estou aqui. Pena eu não poder ajudar a filha que eu já perdi. Tu perdestes e ouvi. Mas venha já nossa fé, muitas coisas aprendi, eu não sei é quem é, se o pai do Cristiano está aqui, quero que eu se ponha em pé. Eu quando olho para trás, me apetece-me dizer, Deus e Cristo que tanto faz, anda cá baixo nos ver, pergunto onde é que estás.
nos sufrir. E nesta nossa cantoria por sentimento não trouxe a tristeza, não alegria. Eu estou fazendo o que posso. Vais rezar uma Ave Maria, que eu vou rezar um Pai Nosso. E a Ave Maria sagrada, Rainha do ser humano, Mãe de Deus e abençoada, Rainha do povo soriano, que sejas a porta de entrada para a saúde do Cristo. Novilhas são novilhos, novilhas são os Açores, onde habitam justos e reus, quer senhoras e quer senhores. Pai nosso que estás nos céus, rogai por nós a pecadores. Dizemos, se estão vendo, se a rezar enquanto eu canto, se é isto que eu estou fazendo. Espírito Santo, que ajuda quem está sofrendo. Oh, meu povo açoriano, a quem está neste salão, quem na vida não tem engano, ninguém vai dizer que não. Deus dê saúde ao cristiano e à gente salvação. Gente que passa e que até se conforta, e que as mangas arregaça ao ver nos outros a vida torta. Pensa que a desgraça nunca bata à sua porta. Ao sim e ao não,
Ave que amazinha, a hoje que o além, no valde lágrimas da vida, nunca feches tua mão, a outra mão estendida. E vendo um filho brincando, quanto valor isso tem? Já lá vem para pôr as lágrimas chorando nos olhos de pai e mãe. O que é que eu posso dizer? Tudo tem princípio e fim. Não gosto de gente sofrer, porque sofrer é ruim. Mas nada podemos fazer, porque a vida é mesmo assim. Se até a mãe de Jesus foi um exemplo a sofrer, e ao ver a pagar-se a luz, pôs o mundo inteiro a ver, e ajoelhada junto à cruz, vendo o seu filho morrer. Para a Bíblia também vou, Escritura que nos deu luz, aqui ao teu lado estou. Essa ideia me seduz, Madalena com lágrimas lavou um dia aos pés de Jesus. As lágrimas são derramadas, são os vales da amargura. Delas procuradas, quando alguém as procura, as nossas lágrimas são salgadas, as da mãe têm minha doçura. Sois o meu rasgar da aurora, ó filhos da boa mãe, quem se ri daquele que chora, e de bons princípios não vem.
águas que a vida tem. Se formos me avaliar, por vezes vemos lá fora gente que anda se a lamentar de exemplos como este agora. Tem gente que nem sabe chorar, mas que se ri de quem chora. Mas a gente não vai chorar, esta cantiga é nua. A gente vai animar nesta noite sem ter lua. Oh Cristiano, vamos saudar, porque a vida continua. Já rezamos o Pai Nosso e eu uma Ave Maria nas orações que eu esboço. E agora apenas eu queria, não fiz mais porque não posso, e este não fez pois não podia. Adeus filhos, mães e pais, só as águas da minha arquia. Ouve choros, ouve ais, todos andaram na linha. Eu gostava de vos dar mais, mas dei tudo quanto tinha. Sem mais prantos nem quesilha, sem mais dor nem persistência, fizemos parte da mobília nesta nossa comparência. E um abraço para a família, Deus lhes deia paciência. Adeus, povo que nos escutou. Adeus, povo açoriano. Uma coisa dizer-vos vou, e sei que não é um engano. Obrigado a quem ajudou, ó pequeno Cristiano. E ao menino Deus conforte, mas se nós formos olhar,
Esse nome é muito forte. Há um cristiano a jurar e há cristianos com sorte e há outros que têm azar. Vamos parar, meus senhores. Eu já cantei tanta vez, somos todos pecadores. Raça e povo português, deem palmas aos tocadores e as outras são para vocês. Só mais esta intervenção não prepova soriano para a hora que para casa vão. Façam um esforço humano uma oração pela saúde do cristiano. Eu convosco vos arre um Pai Nosso, uma Ave Maria. Chegou a hora de parar. Tentamos ver se Deus me ouviu.